Olá, meu nome é Felipe. Eu vou apresentar aqui um pouquinho dos meus resultados do meu trabalho ao longo de um ano com os meus orientadores, Maria Gabriela Ita e meu co-orientador, Meru Bahia de Azevedo. Minha pesquisa se chama Identidade Negra, Cultura e Política, uma análise dos atores culturais em um bairro popular de Salvador, né? A pesquisa se desenvolveu ao longo de um ano dentro do Bairro da Paz e tinha como objetivo tentar perceber quais eram os caminhos que os grupos culturais, né, ligados ao movimento negro estavam tomando dentro do Bairro da Paz, né? Essa pesquisa ela tem a ligação, né, com os objetivos de parte da pesquisa da minha orientadora e com a tese de doutorado do meu orientador, que já acompanham há muitos anos o movimento cultural e os movimentos sociais dentro do Bairro da Paz, né? Então, os grupos de hip hop, de dança, de música, então todos esses grupos são acompanhados por eles, né? E eu a minha pesquisa, né, era para observar mais especificamente os grupos ligados à cultura negra. E, para além disso, também tentar observar de que forma eles se integravam ou não com o Fórum de Identidade do Bairro da Paz, né? Que é uma importante tem uma importante função dentro do bairro, né? De conseguir aglutinar, né, as demandas do Bairro da Paz com todos os movimentos sociais que estão ali presentes, né? Todos os movimentos e entidades existentes ali no bairro. E aí, o fórum tem passado por um processo de fortalecimento, né, de tentativa de fortalecimento novamente, tentar reunir todos esses grupos. E aí, o meu objetivo também era observar de que forma esses grupos culturais, né, ligados ao movimento negro, eles estavam associados ou se distanciando do fórum, né, de entidade do Bairro da Paz. Um projeto muito importante que tentava ser viabilizado no bairro, chamado Abelha Rainha, desenvolvido por uma das lideranças lá locais, que ofereceria diversas artes marciais distintas, aulas de música, enfim, ele não consegue ser viabilizado por conta dessa falta de editais de cultura, né? Isso é uma dificuldade muito grande. E a preocupação dessa liderança é que ele sempre falou muito de como esses projetos culturais dentro do Bairro da Paz conseguem tirar os jovens, principalmente do mundo da criminalidade, né? Reduzir isso dentro do bairro. E que os editais, eles têm que abarcar um valor que consigam trazer para as lideranças que tentam viabilizar esses projetos dentro do bairro, não somente o dinheiro para desenvolver o projeto, mas também para dar uma contrapartida para as pessoas que participam dele. Porque hoje, as pessoas, né, os jovens que participam, precisam trabalhar, né? Precisam levar ajuda para dentro de casa. E não tem como fazer isso ao mesmo tempo que participam de um projeto. E que eles não têm condições também de tirar, o dinheiro do projeto, que é pago para poder, desenvolver o projeto, para ainda também oferecer como uma espécie de bolsa para esses alunos, né? Mas ele diz que isso é extremamente necessário para que esses alunos se mantenham dentro do projeto, né? E que tenha essa mudança mesmo, essa proposta de mudança de realidade. Esse projeto, ele é feito, a tentativa dele é feito mais com a Associação de Moradores do Bairro da Paz, né? E não tanto com o Fórum. Então, não existe essa um pouco dessa distância, assim. Existem outras lideranças que também desenvolvem projetos. Principalmente na escola do bairro, na escola muito famosa dentro do bairro, que é a escola Mestre Paulo dos Anjos, que é uma escola de ensino médio no Bairro da Paz. E ele também desenvolve com os estudantes de lá, e eles também têm as mesmas críticas, né, da falta de viabilidade do projeto. Então, esse é um dos principais problemas ali dentro do Bairro da Paz. E ele também se mantém bastante distante do fórum. Então, o fórum meio que não está conseguindo abarcar esses grupos culturais, né, as necessidades desses grupos culturais. Então, eles meio que se distanciam e tentam conseguir realizar os projetos de outra forma, de fora do fórum.